Não vejo um piso, mas vejo tudo. Como é que é, pessoal? Com vocês, Clutch Kiko 88. Mais um vídeo, desta vez aqui no Trânsito de Lisboa. Com vocês está Rocado e Salvaterra. Vamos lá ver o que é que nos espera. É um trânsito desgraçado, não vai ser nada entretido. E é isto. Não tenho feito motovlogs porque não há conteúdo assim muito interessante, não é? Que isto é sempre trânsito aqui para Lisboa. E eu agora estou a trabalhar em Lisboa, então é um bocadinho mais complicado. Vamos ver. Exato. Vamos ver o que é que isto dá hoje. Pessoal, como é que é? Esta semana de MotoGP, deixem aí nos comentários quem é que vai ao MotoGP. Eu vou, o pessoal vem comigo. Eu também. Alugamos uma casa. E Vamos Renato, só curtir por o isso fim. eu não vou. Eu quero um refund. Só para tu ires. Vamos curtir. Vamos ver como é que é. Nunca fui. A primeira vez que houve um MotoGP em Portugal, nós comprámos bilhetes todos e acabou por ser cancelado, como vocês sabem, depois do Fórmula 1, o Covid, os gajos decidiram cancelar e então, pá, é assim. E já começa a primeira batida da segunda circular. Batida ou Ferrão Cavaril? Ferrão Cabril, é velha. Vou arrancar frio, é. Lá Mocota. da velha. E depois Está vai depois para dentro temos- de carro, menino. Depois E está temos isto. tudo, está tudo lixado, ferroncada variada. Brinca com a minha ferronca. É, mas é bonita a Oh, ferronca. Ei, deixa-me- Ferronca variada. Obrigado. É, o rum, foste tu, Lucas? Não, não foi não. Então, e tu tens o quê? Não, atrás de Foi. mim. Pessoal, eu cada vez que ando nesta estrada, sinto que estou a dançar o hula, porque isto é um jogo de cintura, vale lá Hula. vai, ó filha. Olha para isto. Qual Magic Mike, qual que é? Venham andar de moto para isso é 19. E segunda Ai, é circular que- que ainda é mais estranho. Oi, Segunda com licença. circular, isso é 19. Que anda volante. Boa, está-me a ver? ID3, que passar à carro é direita. este, man? Ah, é um carro da Maiu elétrico. Aí, olha, Ai. duas motas iguais, Lucas. Esse gajo tem uma moto igual à tua. E a sério? Acho que sim. Nada. Mas é preta. Ah, pera, é o Zé. É o Zé, mano. Olha, Olha, É o vizinho, Zé. opa, isto encontra-se Oh, tudo. meu Ora, com licença. Com licença. Obrigado, Lucas. Pois é, pessoal, isto é assim, é trânsito, é o caos. Ai, que está a ficar apertado. Esta moto às vezes parece o autocarro do Harry Potter, ó filha, que até se encolhe na escura. Oi! Obrigado, Xuxa. Bora. Pois é, vamos curtir o MotoGP. Esperem um vídeo de lá. Eu gostaria muito, mas mesmo muito, de fazer aquela voltinha que eles fazem dentro da pista. circuito. Não sei se vou conseguir, se não, mas vou tentar. Obrigado, colega, tudo bem? Moto da Covui. E é da Chega só. onda. Oh, É da onda. Ei, Sr. Lucas, cuidado! Eu estou a ver, Renato, calma. A única coisa que eu vejo na tua moto são os piscas e o stop. E aqui, olha, está bom. Como é o stop sempre ligado? Está bom assim? Mas é só, espero que tenham andado Mas a assim não gostar. sei quando é que tu travas a fundo. Espero que vocês tenham andado a gostar da câmara traseira. Não tem a mesma qualidade, mas é só para dar aquele cheirinho. Olha-me este napo, no meio da faixa, ó filha. Ó filha, no meio da faixa. Vais já levar uma pitadela. Aí Como vai é a que é? dançar. Puxa. No meio da faixa, ó Passa filha. para dar essa. Então, amor. Pisco, corno. É mesmo gordo, filho de um gordo. Ué, Macarena. Ué, Isto aqui é
Opá, é o que é. Lisboa, hora de ponta, Vamos. é o que é. Dá-me ansiedade de ver-te andar acima. Parece que ainda vais Ok, ter um amigo. carro. Oh, Yeah. nada. Uep, uep, Samba. só vai, ó, ganda bacana esse sócio. Até nos dá espacinho, ó. Obrigado, Esse sócio. é fixe, esse é fixe. Esse é fixe. Já. Ó, para isto. Ué, Cuidado, caralho. cuidado, cuidado! Para só, menina. Ó, ai, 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 Macarena. Op. ai. Pá, vai Olha, mexer teu no corpo. telemóvel. Porco do cabrão. Oh, apertou. Desapertou. Eu gosto é desapertado, principalmente no som do quarto. Eita ali, sirenes da polícia. Oi, apertou. Estação da polícia. Ih, esse carro é bem grande, já. Op. Isto é... Oh, piscas. Para quê piscas? Piscas não Agora existem. está a meter pista. Olha. Por acaso Pisca não, é- pisca. O pisca em Portugal, pessoal, vocês têm que ter a noção. Pisca em Portugal não é obrigatório, é recomendado. Fazes, Não é um extra. compras o extra. E aí? É porque, o extra é caro ainda, o pisca, hein? É para se Que usar. é quantas... Já viste quantas vezes é que aquilo pisca por... Pô, estás a brincar, ok? Por isso mais vale poupar. Para gastar uma coisa vamos que lá para ver. variar tem que voltar a comprar. Portanto, usa. Não, e o fluido é bué da caro. É. Pô. Já, o fluido do pisca Ok. caro. Ah, já. Tá tudo paradinho. Parado, Olha. paradinho. Deu-me a apertar, viste? Estava o Viste o momento que eu, telemóvel. Lucas? Pois, Já. ia levar um aperto Eu- do caraças, meu. E por acaso, Olha. hoje não trago a Ei, câmera, olha acontece isto. Bala teu corpo, alegria, Macarena. É, Teu corpo, Macarena. balando, alegria, coisa buena. Bala teu corpo, alegria, Macarena. Macarena. Ei, Macarena. Ai. Ora, com licença. Oi. Aqui, Está aqui. apertado. Tá a ficar apertadinho. Dá uma buzina. Oxe. Graças. Pisca, vira para mete pisca para a direita, vira para a esquerda. Não, ele viu-me e ele assustou-se. Ya. Olha, ó, no meio da estrada. Ô, Sócio, chega pra lá, ui. Fica só pra lá. Licença, posso? Dá? Dá. Cara! Não me está a ver a velha? Ah! Tu abre o Meu olho! Deus. Eu não estou a gostar disto. Isto é fixe. É só isto, tranquilo. Vai É tranquilo, ui. tranquilo. Não, Olha. Eu não passo. Ó, estás a ver? Estou Então deixa lá passar. Ó, não deixa. Tenho que deixar, tu é que tens que... Ai. Oh, bué do Cranians. Ai, pela Eita, direita porra. e tudo. Há aqui um arruaceiro, aposto. Eita. Sou eu. Porra, arranjar amarelo, caralho. Temos o cinzento, o preto, o verde e o amarelo. O preto não está aqui na conversa. Anda racista, ui. É, na moto é preta. O Power Ranger é preto. Ei, o que vale é que o tempo está bom. Estamos a ficar com melhores condições para andar de moto. Isso quer dizer mais tempo, mais vídeos, mais rides, mais tudo. Isso é que se quer. Ora, aqui vou eu. Ui, o radar é onde? Já Pois. passaste, já dá. Ah, tranquilo. Agora. Vamos entrar no inferno que é a IC19.
Ou isto é IC19? Epá, eu confundo-me sempre com esta. Isto agora Esta passa a estrada. ser IC19. Pois, mas onde é que acaba uma e começa? Onde é que é a fronteira? Eu acho Onde é que que é é a aqui. Eu acho que é fronteira? aqui. É na Eu acho que ponte, é é nesta na linha. ponte. É nesta linha aqui. Cadê? Vai-se! Abrimos papo, amor! Calma, calma, que aqui estão a fazer pisca à toa, ui. Esta gaja está a fazer pisca há meia hora. Estás a ver? Desliga o pisca, ó Xuxa! Opa, por amor de Deus. Tará, tarará, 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 tarará. Yeah. Eu não sei, pessoal. O sol está agressivo, está mesmo a bater de frente. Não sei se vocês estão a ver alguma coisa, não é? O que vai ser corrigido brevemente. Já mandei vir uns filtros para a GoPro e espero que melhore aqui a qualidade da cena. Toma! Hoje nem está assim muito mal. Ao menos o trânsito a andar, por enquanto. Isto costuma estar completamente parado. E nem está assim muito mal. Ainda não há muitos acidentes. Está Olha sol, um BM. não está de chuva. Che! BM com piscas! Milagre! Não acredito! Tá. Aqui vai ele. A Estava a relação ver se morre. mandava um tiro. Estava a ver se mandava um tiro. Ah, não manda tiro. Toma. Guarda as munições para o lugar. Olha, estavas a falar, está tudo parado. Toma, é. Olha. pega Mas lá. para que é que eu falo? Toma aí 4 piscas, vou buzinar. Abraço para o Nodi. Nodi! A sua moto amarela. Amarela, tan, tan, tan. Ai, ai, tá apertadinho. Tac, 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 tac. O gajo tem que ter bué cuidado quando há estes passos. Os carros decidem virar à toa. Foda-se. E. Bacana esse só, está a ver? Olha o fogareiro. Oh, fogareiro, chega para lá, fogareiro. Eu não estou a curtir muito dessas transições de faixa. Cuidado. Olha, alguém bateu. Bateram? Não. Não bateram nada, só se eu ver está o telemóvel. Olha o telemóvel, telemóvel. coitado. Parado no meio disso. Está a ver o pacemaker, oh mano. Ah, está na aplicação do pacemaker. Já. Está a dar mais tabaco nisso. Está a dar mais voltagem. Isto não está a bater. Literalmente. Epá, hoje está toda a gente muito simpática a desviar. Foda-se. É, fala, Lucas, vai falar. É por ser segunda-feira. Segunda-feira. Estão é assim bem mesmo. dispostos, pronto. Vai, passa, anda lá. Olha, pronto. Vai. Vá! Passa, caralho! Está teu pescoço, Renato? Ah, puto! Oh, e depois vais-me dar aperto agora! A sério! Eu deixo-te passar e assim que retribuis! Uma mão lava a outra. Pois, o gajo é que não lavou a minha! Não, a tua bem gordurenta, caga nisso. Oh, Daqueles, aliás, daqueles croquetes que estiveste a comer. Ai, olha para este trânsito. Tipo, abra-las! Ai, fica Ai, apertado. o gajo estava-se a chegar. Ai, ai, ai. Caminhão, né? Yeah.
Ponho todo agora. Este sol está-me a dar mesmo nos olhos, mano. O que este gajo está a fazer na esquerda, mano? É pá, Está a passear. sério? Deu. Pois é, pessoal. Não. Vamos ver se agora conseguimos continuar os vlogs. O tempo está melhor. Eu já tenho voz. Dias mesmo completamente afónico. Então, já. Vamos continuar agora com os vídeos. Continuar a postar consecutivamente. E é isso. Espero que tenham gostado. E até à próxima. Fui!